apresenta a equipe CT Eduardo Silva Tim, com 17 anos de idade, lutando na categoria até 67 quilos. Senhoras e senhores, recebam Thiago! E no meu corner azul, ele que é representante da equipe Pantera Paiti, da categoria até 67 quilos, com 17 anos de idade. Senhoras e senhores, recebam João! E o nosso árbitro central, Denison Deus.
o vencedor.